Meu amigo, muito obrigado por sua amizade de tanto tempo e principalmente pelo reconhecimento que você tem pelo nosso eterno herói, meu padrinho Beto Carreiro. Por esse motivo, a nova edição da revista O Mundo do Cinema traz você aqui na capa com o cavalo Faísca e, claro, a sua empresa, com imagens inéditas do meu padrinho Beto Carreiro, mostrando com as crianças os seus produtos de tanta qualidade, amigo. Olha, é a segunda vez que eu estou sendo premiado por vocês, né, da revista do cinema. E daqui a pouco eu vou me sentir um artista. E olha, corrigindo ele, gente, já é a terceira edição que ele sai. Então eu recomendo para vocês o site da Star Calvin, aparecendo aqui abaixo do vídeo, para vocês adquirirem para sua empresa esse produto de alto nível.